Oi, gente, professora Daniele Lira. Vamos para mais uma questão? Um professor de matemática do sexto ano do Colégio Militar de Fortaleza, CMF, teve a ideia de testar o conhecimento dos alunos sobre o sistema de numeração decimal com a seguinte questão: considerando o número bilhões 419.850.007, analise as afirmações abaixo. Primeira afirmativa. O valor posicional do algarismo 9 é 9 milhões? Gente, analisa o número. O 9 está na primeira, segunda, terceira, quarta classe. Essa classe não é a classe da, dos milhões, é a classe dos bilhões. Então, 9 nessa casa da unidade de bilhão fica. Não fica 9 milhões, ficam 9 bilhões. Então a afirmativa 1 tá falsa. O algarismo de. A afirmativa 2 agora, tá? O algarismo de maior valor posicional é o 9? Pessoal, maior valor posicional. Valor posicional é o número. O nome já fala, posicionar a posição do número tem a importância. O maior valor posicional aqui é o algarismo 4, que está na casa da centena de bilhão. Então, não seria o algarismo 9, sim o algarismo 4. Afirmativa 2, também errada. Afirmativa 3. O número em análise possui 12 ordens e 4 classes. Pessoal, só lembrando a ideia de ordens e classes. Classes, a cada 3 números, a cada 3 números a gente forma uma classe. Ou seja, a cada 3 ordens, uma classe. Tá? Eu tenho primeira classe, segunda classe, terceira classe e a quarta classe. Sobre a questão de classe, está batendo. Agora vamos contar a quantidade de ordens: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ordens. Afirmativa 3, verdadeira. Vamos analisar a afirmativa 4. O algarismo 8 representa a ordem das centenas de milhar? Então vamos lá, gente. Unidade simples, dezena, centena. Unidade de milhar, dezena de milhar, centenas de milhar. Centena de milhar. E ele, tá, ele diz exatamente isso na afirmativa 4. O algarismo 8 representa a ordem das centenas de milhar? Verdade. Então a afirmativa 4 também correto. é correta. Afirmativa 5. A diferença entre o valor posicional do algarismo das dezenas de milhar e o valor absoluto, gente, valor absoluto, o nome já fala por si só, é o valor do, do número sem indicativo de posição, é o valor dele mesmo, tá? Não tem, não conta o valor posicional dele, é o algarismo somente por o algarismo. Do algarismo das unidades simples é igual a a 4 milhões 993 mil gente o algarismo a diferença entre o algarismo das dezenas de milhar dezenas de milhar dezenas de milhar então nós temos 50.000. mil e ele quer a diferença com a diferença a diferença, e o valor absoluto do algarismo das unidades simples. Unidade simples é o 7. Pessoal, essa diferença vai dar 49.993. E aqui ele afirma que seria 4.993.000. É, a afirmativa está errada. Portanto, analisando agora os itens, considerando que o Otávio foi o único aluno que acertou notadamente essa questão, quando considerou que? A opção correta que o Otávio acertou, achou, foi a opção D. Pois os itens, as afirmativas 3 e 4 são as únicas verdadeiras. O Otávio acertou. Opção letra D. Até a próxima, gente.